Patrocinado por Game for Fun, a maior loja de games digitais do Brasil. Utilize o link da central e adquira o seu Overwatch Origins com preços especiais. Você não é ruim, mas também não é bom. Não precisa se levantar. Combo Breaker! Senta um pouquinho. Só preciso de um soco. Você está brincando comigo, só pode.